E aí, pessoal, estamos aqui mais uma pescaria, né, pessoal? Então nós vamos aproveitar e fazer uma pescarezinha nesse açude aqui, né? Deu uma enxoada boa, sangrou um pouquinho, ó. A sangrou e já partou, né? Já partou. Aqui o tempo esquentou novo, a chuva foi meia pouca também, né? É, foi só uma tarde e uma noite. Foi, mas para ver que deu bem seco lá, já chegou muita água, né? Já. Então vamos aproveitar aí para nós ver se nós pegamos uns tilapizinhos aí também. Essa açudinha a gente botou umas tilapias faz mais de 2 anos, né? E não pega uma primeira delas não ainda. Peguemos só a filhota delas, na rede de malha e na tarrafa. É quem sabe que o cabalho chegou aqui nova aí, nós laçamos dois, né? Quem sabe? Não sei, para dar uma pescar também, que o Léo passou a semana na riada, você veio para aqui agora, tá aqui no camatinho da pescaria. Então foi. Nós íamos, menos dar uma charrafadinha aqui para perder o ritmo, né? Já tava meio baleado de chocação, vai, fui botar os anzol naquele dia e arriei de febre. Naquele açudezinho. Esse gosto d'água assim que fica aí, depois chove aí, o cabo vai entrar dentro d'água para gripar, é ligeiro, né? É. Eu tô meio baleado, mas dá para pescar já. Dá para pescar. Se Deus quiser também para frente, nós vamos caçar umas pescarias já pela aí, pescaria, né? Pescaria boa. Então agora nós pegamos aqui. Bora. Ela tá enxuta, vamos ver se ela abre, né? Abre. Não caiu 100% não, mas deu para quebrar o galho, né? É. E tem muito aqui também, um zebu veterano, né? É um zebu bom aqui, viu? Já pegou uns aqui na malhadeira uma vez, que era bonito. Era aquela zebu bacana, viu? Era. Mas as tilápias que a gente botou, ninguém viu a cor mais não. Não pegou não, viu? Até o menino falou que o menino pegou uma traíra aí no açude do outro lado aí. E não joga na balança não, mas dava uns 3 quilos de anzol a semana. Tá aquela que nós botou lá no açude do tabaqui, né? Foi aquele lá no açude novo lá. No açude novo, sim. Foi nada. Será que vai botando uns anzol, não sai algum, né? Rapaz, tô com vontade. Nós botamos uns anzol às vezes aí, foi perdido, não foi? Saiu nenhuma, foi. Saiu nenhuma, mas quem sabe que agora que estão beliscando, né? É que são, às vezes são poucas, né? O pouco, é. Pra acertar no anzol é difícil. É difícil. Pra estar falando que a gente foi perdida. Perdido. Vamos jogar uma olhada naquele fundo. Arriscar lá um. Sai um mato embaixo. Tem um rabo de raposa embaixo, tem um rabo, tem? A gente já desceu aqui olhando o riachinho que sangrou, mas já partiu, já secou tudo. Algum peixe que desceu aí já morreu. Tá na lama já. Tá quase nivelado, sangrou só pelo um dia mesmo. Jogar um aí? É porque esse açude aqui só entra água dele mesmo, a água da chuva. Mas se tivesse um riacho pra dentro fora, ele já tinha roubado. Será que não é minação também? É, pode ter uma minaçãozinha, é pra dar água, bateu, ué. É, vem cavando muito, ó, o paredão. Foi quatro pra sangrar por cima, não foi? Ele é estreitinho, né? É estreitinho o paredão dele. É aquele açude lá de João Caçamba, né? É estreitinho. E cavando. Termina indo embora. Aqui já tá bem pertinho, ó. É. Logo o paredão é limpo, né? Só areia. Só areia, é. A água vem batendo, hein? Cascando, né? Cascando a terra. Só foi longe, viu? Foi, mas do mata. É. Tem algum malandro aí no fundo? É, quem sabe, nem tem uma traíra, né? É. Esse que eu fundo não, eu não faço muita fé, não, repara. Se pegar eu alguma naquela. Né? É, alguma naquela repeta é mais fácil pegar. A repeta é mais fácil. Nada. Com a traíra, né? Tem traíra, tá beleza. Ué. E mata também, né? E mata. Vamos lá pra represinha. Vamos na represa ver se tá mais certo. É mais fácil pegar o tilápia na represa, né? E aqui tava que o gado não tá mais não, né? Hoje tá. Reservado sem gado. Pode cair em cima de um, né? É.
aqui levantando aí o mato. Já pegou ali aqui, né? Muito foi jogado, foi? Foi. Algum galho de pau. Falei que mesmo. Foi? Matou a tarrafada. É? Tá tudo de mato. Peixe, né? Não dá não. Tá fazendo esse que é fecho. Fecho não. Esse mato tá acabando com os açudinhos aí, esse é aquele outro lá que nós botamos a semana, né? Fazer o que, né? É. Então, ela tá ali? É algo na natureza, né? É. Tem como intervir, não. Muita água no mato também. O peixe se esconde aí. Pode pegar uma aqui na malhadeira, né? É, na rede malhadeira. Deixando a passar a noite, né? Deixa passar a noite, é. Arrumar essas horas, pegar no outro dia. Vai tirar no outro dia. Os açudes desse ano foi a gente pescar por isso. Os açudes foi cheio o verão todinho, foi? Graças a Deus foi bom. Graças por isso, a Deus, né? E o peixe vai crescendo mais. Não baixou no nível de jeito nenhum. Começa a baixar, vai outra chuvada, gente. É. E o peixe vai só crescendo. É. Poxa, é muito gado de mata aqui, ó. Tá enganchando de novo. Tem um camarão da fera, hein? Tá estalando. Ah, essa aqui também foi muito camarão. Camarão da beleza. Eu tava me lembrando assim, uma noite dessa mesmo, pegar. E foi lá embaixo, eu acho de porco, não foi? Nós pegamos meu camarão no reducho. Foi. Eu tava me lembrando essa semana, pegar aqueles camarão pra fazer uma assada. Tá uma assada da beleza, hein? Lá com os camarão grande, né? Cresceu. Ali cabe outra dessa, né? Vamos pra represinha. Represa pra ver, né? Pra represa, vamos fazer ali. Parece que o bode vai estar vazio para casa. Não vai levar nenhum para na sala mais tarde. Passado na farofa. Os passarinhos fazem a festa aqui. Os pezinhos dele. É o marreco, né? É marreca, né? É. Agora chegou a aguinhosa com mais para pegar um peixe? Parece. Não achando que você faz, né? Que chegou muita água. Chega na aguinhosa até mais uma perturbinha, né? Parece que foi errado para mim. Ainda deu um beliscão. Bateu o primeiro de novo. Bateu um. Oi. Também na seca não me volta. Foi embora, né? É. Opa, um galego bonito. Se for irmão daquele que nós pegamos, ela cresceu muito demais. Eu acho que é da mesma forma, tá visto? O filhote que nós pegou, não foi? Foi. É muito crescedor, chega na água nova direto, né? Olha a cor do peixe. Peixe lindo, viu? Pronto, tá quase nem aquele lá do açude do João Castro lá no chiqueiro, não tá? Tá. Agora aí tá bom de assado. Esse aqui tá bom de óleo todo, viu? Tá aqui no bolo, né? Botei lá aqui no bar. Esse aqui não tem como sacar não, né? Oh. Então, tá no... Vamos pegar outro. Tá no que tem de dar nos outros. Mas esse aqui tá bom. Cadê o bar? Pega aqui.
É aquela história, a gente bota peixe nos açudes pra isso, né? Pra de vez em quando pegar um. Ah, assim nós comemos um, vem outro colega da gente já come outro, né? É por isso que nós gostamos de espalhar uns peixinhos nos açudes dos homens, né? Aí o galegão. Onde é que eu pego outro aí? Diz aí. Aí agora. Tá difícil adivinhar, não tá? Vou pegar outro cara nessa mata, nessas pastas aí. Eles gostam desse cantinho de areia aqui, né? É. Vou entrar aí pra ver. Baleado nem você? Água quente. É. Tava carregando do ano já. Aí foi botar lá as linhas, teve que entrar na água e já voltei rindo pra casa. É, quando tá sendo churrasco assim, isso é que nem gobo de galinha. Povo adoece mesmo. É, logo mudou o clima também esse dia. Já tomei assim 2 litros de pirona. É, vai dando combate. É. Quase ia. Quase ia com tudo, tá com meu joelho mesmo ainda. E foi porque não foi pro carnaval dançar, né? É, tivesse ido e tava sem andar hoje. Ah, tava daquele jeitinho. Vou tentar pegar um ali, ó. É, aquele eu tava imaginando também, na saideira ali. Na frente do capim. Aquela representada de mata ali, pode ser que tinha um ali dormindo. É. Esse lado esquerdo aqui é muito mato, é difícil jogar. É. Só jogar aqui na represa que é mais raso. Não usar açúcar assim nesse lugar da gente, essa região. Se pegar uns na primeira tarrafada, bem se não pegar. É. Depois quando dirige pra eles agora, né, Léo? Tem muito mato, eles entram debaixo do mato. Eu não sei como esse galegão tava aí ainda. Foi dando bobeira aí. Dando bobeira. Tava chamando você de banguela pra poder dar brasa, não era? Era. Vamos jogar outra ali? Jogar a derradeira ali, a saideira. Dificulta um pouquinho. Muito capim. Aí. Foi, tava, aqui, enganchou o cordão, não foi? Enganchou o cordão, mas tem a pessoa do capim ali. Foi, passou o capim. Não sabe se não tiver pela aí, caiu em cima, né? É. Não tava no mato, né? É. E lá pra trás era toda aí dentro desse mato. Tá. Só sai na malhadeira. Sobe. Só pra não levar uma véia mesmo, né? Foi, foi só aquele mesmo. Pra passar em branco. É só pra não perder o ritmo da pescaria, né? É. Enganchada da beleza. Como é que pega peixe no canto desse, né? É difícil. A gente botou aqui um tempo aí umas boias. Mas sempre ficou de traíra, não foi? Ué, agora a traíra daqui parece que não tem jeito de ter crescido não, né? É tudo uma fornadinha só, nunca pega um traíra velho usando o álcool aqui não, né? Não. Não. Acho que ele aí de 3, 4 dando 1 quilo, né? É. As zonas novas estão bem escondidas, viu? Tá, mas pelo jeito que o rapaz me falou nessa semana, lá embaixo é fácil pegar um zonas novas. Vamos armar essa semana. Ele disse que não jogaram não na balança, mas dá 3 quilos pra lá, viu? Pegou na maladeira, fez? Não, pegou no anzol, com tipo de galinha, repara. Foi nada. Foi. Me dá rua nova. Então vamos usar as linhas lá pra vamos ver, né? Vamos testar essa semana lá, né? É. Então agora vamos fazer carreira pra casa, né? Pra casa, que o sol tá meio quente, né? E amanhã a gente tá voltando aí com mais um vídeo, se Deus quiser. Se Deus quiser, né? Valeu, pessoal. Valeu, pessoal.